Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é Padawan, hein, galera. Nossa, é o seguinte, vamos lá, vamos ter... saiu mais um desafio aqui, eu completei todos, completei, cadê aqui? Completei, ó, mergulho, 100% completo, saiu hoje. E aqui, ó, saiu um desafio novo aqui, ó, Alter Ego. Encontre um acessório para as costas oculto, uma tela de carregamento, caos crescente, usando o traje Sorrano. É isso aí, então o traje Sorrano é esse que eu já coloquei, ó, esse aqui. Ele fica aqui, ó, laranjinhas, é lendário, Sorrano. Você usa ele, eu vou mostrar para vocês aqui a localização exata desse acessório para as costas, beleza? Vamos lá, vamos... Por que eu apertei aqui, rapaz? Vamos jogar. Ah, modo criativo que eu botei, não. Equipe tumulto, claro, vamos jogar. Vamos jogar e vamos lá. Vamos chegar lá e vou mostrar para vocês, e assim quando o ônibus estiver decolado, eu volto. Muito bem, nós já saímos da boa, eu que demorei um pouco a pular, ele fica bem aqui, ó. Você vai vir aqui em Chaminé, Chamuscante. E você vai cair ali, ou você vai simplesmente ali naquela lateralzinha ali, ó. Vou marcar aqui pra vocês onde fica. Aqui, ó. Mais ou menos aqui assim. Deixa eu ir lá e vou dar a coordenada certinha. G1 aqui, ó. É aqui, ó. G1 aqui, ó. Praticamente aqui. Vamos lá. G1, tem um cara ali. O cara saiu fora. Ele só veio pegar alguma coisa ali. Ó, tá aqui a mochilinha aqui, ó. O acessório das costas, né? Aqui nesse cantinho, ó, ponto de extração, confirmando, G1, beleza? E aqui, pronto, completou o desafio, é muito simples. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreva no canal, não esquece de me seguir no Twitter, Facebook e nas redes sociais. Valeu, até o próximo vídeo, um abraço, eu fui!